Bem-vindos esta noite. Dois partidos que apelam a uma fatia de eleitorado que pode ser comum, têm pontos próximos nos respectivos programas no que diz respeito à economia, mas bem distintos no que diz respeito a questões sociais e até de justiça. Esta noite, frente a frente, aqui na RTP3, André Ventura, presidente do Chega, e João Coutinho de Figueiredo, presidente da Iniciativa Liberal. Boa noite aos dois. Boa noite. Bem-vindos. Boa noite. Vamos então ver o que vos une, o que vos separa. Já ambos aqui tiveram, já defenderam algumas posições. André Ventura, comece por si. PSD, CDS, Iniciativa Liberal, rejeitam qualquer acordo de governo onde esteja o Chega. Pergunto-lhe se, apesar disso, admite ficar de fora de um acordo para viabilizar a direita e assim afastar a esquerda do poder, ou prefere ficar com ânus de manter a esquerda no poder? Boa noite, obrigado mais uma vez, João, boa noite também a ti, bom ano. Não, o nosso ânus é claro, nós percebemos claramente neste momento há um arranjo entre PSD, CDS e Iniciativa Liberal para passar a mensagem política de que o Chega não conta para a solução, o que é normal, visto que, na verdade, a Iniciativa Liberal só em termos orçamentais votou mais vezes ao lado do PS do que qualquer outro partido à direita. Mas quando diz arranja, o quê? Quer dizer que depois vão aceitar o Chega para viabilizar? Isso não sei, ficará com eles. Mas eles disseram que não. Nós dissemos que estávamos dispostos para uma maioria de direita e para afastar o Partido Socialista do poder. Aparentemente, Iniciativa Liberal, CDS e PSD não estão. É mais importante para eles. Aliás, eu ouvi o João Coutinho de Figueiredo dizer que admitia governar com o PAN. O PAN quer proibir tudo, quer acabar com a caça, quer acabar com os benefícios, com os apoios às empresas, quer acabar com a Tauroma aqui, quer acabar com tudo. E o João Coutinho diz que não aceita governar com o Chega, aceita governar com o PAN. Mas se isso acontecer, responda-me só a essa pergunta, aceita ficar com esse ónus, ou seja, de manter a esquerda no poder, ónus, ou ajuda a direita a governar? Se tivermos o que algumas sondagens nos dão, que é a terceira força política, nós, se formos excluídos do debate, agiremos consoante a nossa consciência, que é ver o programa e analisar. Não nos vamos colocar em bicos de pés. Mas admite viabilizar um governo de direita ficando fora? Admitimos tudo. Admitimos tudo, porque a nossa posição não é destrutiva. Agora, a Iniciativa Liberal custa-me um pouco perceber como é que é capaz de dizer o que diz, que sem que o Chega nunca o fará, quando o João Coutinho de Figueiredo, até foi dito por aqui, a matéria económica, penso que temos pontos em comuns. A Iniciativa Liberal hoje é o partido dos privilegiados, basicamente, e por isso é que não quer acordos com o Chega. Eu vou-lhe dar um exemplo que fica muito claro. Sempre que no Parlamento votámos, é verdade, João, sempre que no Parlamento votámos as portagens, por exemplo, a descida das portagens ou o fim das portagens, na A28, na A25, na A23, na A29, a Iniciativa Liberal votou contra. Sempre que propusemos apoios a qualquer coisa, todos sabemos que o país viveu alturas muito difíceis, na agricultura, na pesca, a Iniciativa Liberal votou ao lado do Partido Socialista, isto é, contra. E depois o caso... Mas é dos privilegiados ou é dos desfavorecidos? A Iniciativa Liberal... Ao falar do Partido Socialista, que estava na geringonça, se calhar estava mas, a... Mas não, significa que a Iniciativa Liberal diz que quer ser um partido supostamente ao lado dos que mais sofrem e dos empresários e de quem tem sofrido com esta pandemia e é o contrário nas votações. Eu vou-lhe dar outro exemplo. Para além de nunca falar sobre o interior do país, a Iniciativa Liberal votou contra o Hospital Central do Algarve. Todos sabemos que no Algarve há problemas de saúde muito sérios. Portanto, o que é que eu retiro daqui? Que a Iniciativa Liberal e o CDS não querem governar com o Chega, porque o Chega é verdadeiramente antissistema. E a Iniciativa Liberal e o CDS são mais do mesmo do sistema. Muito bem, tenho que lhe fazer a mesma pergunta, já vamos se está ao lado dos privilegiados ou não. João, pergunto-lhe porque é que, já lhe fiz a pergunta de outra vez, mas tem aqui agora o líder do Chega. Porque é que exclui agora uma solução do governo com este senhor e com este partido, quando nos Açores foi possível? O que é que aconteceu? O que é que mudou? O que é diferente agora? Muito boa noite, João Lino Faria. Boa noite, André Ventura. Noite. Mais uma oportunidade para mostrar porque é que o liberalismo funciona e faz falta a Portugal. E a razão, a resposta, está na primeira resposta do André Ventura. É que o André Ventura vem fazer aqui ilustra claramente que eu estou a falar com o líder do partido cuja estratégia falhou. Falhou. O Chega chega assim na política portuguesa, precisa crescer muito depressa, custo custar, prometendo e votando tudo o que aí o André Ventura referiu, para crescer depressa, para se tornar inevitável no sistema partidário português. E o que é que acontece? Está a perder gás. Eu gostava de saber quantas vezes mais o André Ventura vai citar sondagens ou que quer ser terceira força política perante a evidente perda de velocidade que o Chega está a ter. Mas não vamos ser terceira, E então, isto para mim é evidente, não é uma enorme surpresa, porque as pessoas devem chegar à conclusão que um partido que não tem a coragem de propor medidas difíceis, vai atrás de tudo que possa conquistar votos, só para ser simpático e popular, que é um partido desorganizado, que é um partido com políticas extremistas e populistas, é óbvio que as pessoas iam pensar que não é assim. Mas ainda não me respondeu. Não é assim que o país pode resolver os principais problemas, nomeadamente aquele. Já vamos às questões. Mas nomeadamente aquele que a Iniciativa Liberal elege como principal objetivo da sua campanha, que é pôr o crescimento económico à já vamos
esses assuntos todos, mas ainda responda a uma pergunta. Eu penso nos Açores que ficou claro. Possível, agora não é porquê. O que é que mudou? O que é que aconteceu? Essa é a questão. Não, mas que os Açores foi possível, nós fizemos um acordo com o PSD. E eu já disse várias vezes que estou disponível para fazer um acordo com o PSD. Mas tem o apoio do Chega. Não, mas agora o PSD também já disse bem, e o CDS também já disse bem, que não querem acordo com o Chega. Portanto, por isso é que a estratégia falhou. A estratégia falhou, André Ventura. Qual a vossa? A vossa não, falhou a estratégia de querer se tornar inevitáveis e ninguém quer. E é normal que ninguém quer. Isso é verdade. É normal que ninguém quer. Porque há uma palavra que eu tenho que dizer aqui. O Chega não é confiável. Diz tudo e o seu contrário no espaço de um dia, de uma semana, de um mês. Há porque a Iniciativa Liberal é? Somos perfeitamente confiáveis. Todos os portugueses que votaram na Iniciativa Liberal em 2019 deram por bem, empregam o seu voto. Mas, em todas as sondagens que analisam o voto de 2019 e perspectivam o voto de 2022, a Iniciativa Liberal é aquilo que tem mais fidelidade de voto. Porquê? Porque as pessoas que depositarem em nós a sua confiança mantêm totalmente confiança. Porque é que o Chega não é confiável? Porque diz tudo o seu contrário. Houve um caso... Mas agora, ou desde os Açores? Não, desde sempre. Desde sempre. Por isso é que eu digo, a estratégia de crescer a todo custo, prometendo tudo a todos e não sendo capaz de ser impopular, resulta nisto. Há um exemplo paradigmático, foi o famoso a votação em 12 horas, três formas diferentes do tema do novo banco e da inscrição das verbas do orçamento. E nós votámos sempre, nada popular, e mais uma vez, corajosos, votámos exatamente por convicção. Que votamos, sim, sim. E o tema da TAP. O tema da TAP, sim. Em que eu tenho fotografias, espero poder-las encontrar rapidamente, do Chega a defender, diz aqui, a TAP é para todos os portugueses. Claro. Agora o Chega a dizer, não, tem que se privatizar a TAP, nem mais. Estás muito enganado. Pois bem, vou dar direito mas se o tema era, eu já sei o que é que o André Ventura vai responder, se o tema era, tem que se fiscalizar a aplicação de verbas para a TAP, porque é que votou contra a proposta exatamente que nós fizemos? Não vou... Fiscalização das verbas para a TAP, o Tribunal de Contas, antes de serem atribuídas. Bom, André Ventura, há aqui vários assuntos. A questão da TAP. Três vezes a mudar de opinião, primeiro apoiava e depois não. Não, isto tem a ver com o novo banco. Não, mas é em relação à TAP. A TAP é muito simples. A diferença entre nós é muito simples. É que a Iniciativa Liberal simplesmente não quer saber de Portugal. A Iniciativa Liberal quer saber de lucro. O lucro para eles é o que os move. E, portanto, é dizer assim aos empresários, destruam tudo. Façam o que quiserem, Portugal não interessa. Não interessa saber se as rotas estão asseguradas para a diáspora ou não. Provavelmente a Iniciativa Liberal ignora que cá imigrantes que fazem viagem três vezes por mês para Portugal e se forem totalmente privatizados podem não conseguir. Se calhar ignoram que há rotas que têm que ser mantidas por interesse estratégico de Portugal não ficar desaparecido, mas a Iniciativa Liberal não interessa nada. Porquê? Porque a Iniciativa Liberal não é de esquerda nem de direita. A Iniciativa Liberal é do lucro. É isso que lhes interessa. Qual é a solução para a TAP? A solução para a TAP é muito simples. A solução para a TAP tem que passar... por garantir, seja ela privada ou pública. E nós já dissemos que admitimos as duas soluções. Agora, não é como a Iniciativa Liberal. Não é chegar ao governo e privatizar a TAP. O que tem que se fazer é dizer o seguinte. Há interesses estratégicos que a TAP tem que assegurar. E isso é inevitável. Não podemos simplesmente deixar que Madrid se torne o centro da política. Uma coisa que temos que fazer, se houver dinheiro emprego na TAP, coisa que a Iniciativa Liberal recusou, era discutir no Parlamento. E a Iniciativa Liberal não quis discutir no Parlamento. Foi o Chega que quis discutir no Parlamento. Mas o Chega exigiu que o montante de entrega à TAP fosse devolvido, como agora a Lufthansa fez. Iniciativa Liberal, bola e zero. Agora, eu não posso deixar de dizer aqui o seguinte, porque, quer dizer, num partido que diz que não somos confiáveis, ó João, há maior prova de falta de confiança do que esta. A Iniciativa Liberal é a favor da liberalização das drogas leves. É a favor, já o disse várias vezes. Portanto, é a favor da tragédia que tem assolado não sei quantas André famílias. André Ventura, já vamos às drogas leves. A questão do novo banco, de mudar ou não, foi por isso que isso não é confiável. Muda de opinião. Eu expliquei isso na altura, porque foram dadas garantias pelo PSD de que a votação seria no sentido de que quando tivéssemos o relatório da auditoria, avançaríamos para isso. E o João sabe isso muito bem, está aqui a fazer demagogia barata. Agora, um partido que diz que é contra a favor da liberalização das drogas, é capaz de dizer assim: na sociedade somos muito livres, consumam as drogas que quiserem, sabendo que há milhares de famílias que enfrentam o problema das drogas e do consumo de drogas. Mas, ao mesmo tempo, o que propõe para os estudantes é que fiquem a pagar os seus cursos superiores. Ou seja, o João Coutinho de Figueiredo e a Iniciativa Liberal, e é preciso que os portugueses saibam isto, defende, e eu tenho aqui, não é nada de extraordinário, João, está aqui, eu quero ler para as pessoas saberem, o aluno fica devedor da totalidade do valor que pagou com o seu curso. Bem como dos juros. Só tem o problema. Por um prazo máximo de 30 anos. Era o que estava
na versão do programa. Bom. A não ser que o João também está-me a acusar de mudar de posição e tenha mudado de posição vamos, agora. Vamos equilibrar os tempos, André Ventura. Desculpe só, João. Eu gostava que o João Coutrinho pelo menos explicasse isto, que eu acho que isto é de importância capital. Duas questões então, em cima então da mesa. Então os estudantes do ensino superior vão ter que pagar os seus cursos. Olha como eu, que estudei na universidade pública. Numa universidade pública tenho que pagar. André Ventura, já está com muitos anos. Com muito estamos tempo a pagar carro. Estamos a pagar carro e agora ficamos tem a pagar passar, o ensino tem que passar superior a palavra. Também. João Coutrinho de Figueiredo, duas questões. A questão da liberalização das drogas e depois a questão do ensino dos estudantes. É evidente que em relação aos costumes e às liberdades sociais, a iniciativa liberal difere muitíssimo do Chega, difere muitíssimo do CDS. Defendem e a liberalização. Sim, não só defendemos, como já apresentámos projetos. Enfim, não tomamos a iniciativa legislativa, não consta do nosso programa eleitoral, mas se houver propostas nesse sentido, vamos certamente a jogo, porque está no nosso programa político. Quanto à questão da educação e dos alunos? Já não está essa proposta no nosso programa eleitoral. Quem mudou porque eu queria acrescentar ao não ser confiável, o Chega não é competente. E a melhor ilustração que eu tenho é este é o programa do Chega, este é o programa eleitoral. Ah, mas é o tamanho? Não, é a profundidade. Vocês é o tamanho. O resumo do nosso programa, este programa está disponível no nosso site para quem quiser consultar. É um bocadinho pesado. Demorou um bocadinho mais tempo, de facto, por causa disso. Se tivéssemos feito só 10 páginas, era mais rápido. O resumo do nosso programa tem mais densidade que o programa do Chega todo. Está aqui. Eu já vi trabalhos de ensino secundário. Já vi trabalhos de ensino secundário com mais densidade. Que respondesse aqui. Isto é verdade ou não? Eu não sei o que é que está aí. Está aqui o programa de iniciativa liberal. Não. Diz que o aluno fica devedor na totalidade durante 30 anos. E? Então tu perguntas se concordas com isto? E? É o programa e, no fim? E no fim? Não é o fim. Quando o rendimento ninguém é fica igual, bem, ninguém ficaria nessa proposta de 2019 que já não consta no nosso mas programa. É verdade ou não? Então, eu gostava de defender isto ou não? Eu gostava de dizer. É isto que você tem a dizer. Eu gostava de perceber. Eu gostava da palavra para o João Coutinho de Figueiredo para equilibrar isto. 2019. Mas acreditas nisto ou não? Não, por isso é que nós estamos no programa. Ah, não acreditas numa coisa que propuseste em 2019. Muito bem, pronto. João Coutinho de Figueiredo já disse que em questões sociais está do lado oposto de André Ventura. André Ventura diz que não, o Chega não pode abdicar do seu ADN, a saber, a castração química, a pena de prisão perpétua e, passo a citar, algumas minorias não estejam acima da lei. Revêem algum destes valores ou é totalmente oposto ao que diz o Chega? Sou totalmente oposto porque na visão do Chega as pessoas estão postas em caixinhas conforme a sua etnia ou a sua origem social ou até a sua nacionalidade e para um liberal isso é totalmente anátema, não aceitamos. As pessoas valem por si, independentemente das suas características individuais ou nacionais ou o que seja. E, portanto, nesse sentido, não podemos encarar as posições que o Chega toma como normais. Evidentemente que há situações penas de pessoas duras, individuais. Penas mais duras, por exemplo. Não, o problema das penas, por exemplo, está provadíssimo em todos os estudos penais que a dimensão da pena não só não dissuade nada, como não ajuda à reinserção das pessoas. Só que não. E, portanto, a pena de prisão que mais me apetece discutir é a pena que é aquela prisão que prende os portugueses a esta estagnação que temos há 20 anos. E isso é que é uma prisão que vale a pena discutir. Porque esse problema, se fé diverso das prisões perpétuas, para mim, dizem muito pouco. Muito bem, responder a isto. Acha que o ADN do Chega é um fé diverso? Eu sei que o João hoje fez aqui uma grande mudança. Chegou aqui e disse que, afinal, tudo o que acreditava em 2019 já não lhe interessa. Já deve. É porque o João votou contra o aumento das penas nos crimes de corrupção, se calhar, por acreditar nisto. João, mas tenho uma má notícia para ti. Há crimes onde as penas funcionam, há outras que não. Se calhar não é a tua especialidade, mas há crimes onde o aumento de pena tem uma função, como os crimes sexuais, que aí ele diz que quer combater, mas não diz como. E, portanto, aí ele gosta simplesmente de ser cool ali do Príncipe Real. São ali os betos do Príncipe Real, são cool, somos contra tudo o que é penas e tal. Portanto, somos muito modernaços. Só que depois vota contra o aumento das penas por corrupção. Aliás, há uma coisa que a Iniciativa Liberal votou contra e devia explicar aqui hoje. Porque é que votou contra a proposta do Chega, que criava um período de nojo vitalício entre quem foi governante e depois vai para empresas trabalhar quando tutelou essas empresas. Também votou contra, porque não acreditam nisso. Mas já agora, João, eu gostava que tu explicasses aqui hoje, porque eu sei que é chato vir com os programas, mas a Iniciativa Liberal defendeu que a prisão preventiva tem que ter o máximo de 3 meses. Ora, eu peço aos portugueses que nos estão a ver em casa, o José Sócrates, os rendeiros desta vida, olha o Vale Azevedo, teriam saído ao fim de 3 meses do segundo programa de João Coutinho de Figueiredo. Ou seja, os liberais são tão liberais que não querem ninguém na prisão. Acham que isto é bandalheira generalizada está porreira. E, portanto, o programa dizia assim, máximo de prisão preventiva de 3 meses sem acusação. Quem conhece a justiça sabe que isto é ridículo. E, portanto, o João não pode vir a um debate e dizer assim, somos muito modernaços, queremos é um país mais moderno. Não, João, vocês querem um país de bandalheira. Porque defendem que... Olha, dou-te o exemplo do rendeiro. Vocês é que geram os rendeiros desta vida. Porque se tivesse uma prisão preventiva cujo máximo é de 3 meses, significa que o Ministério Público nem se consegue organizar. Quando começa a organizar-se, deixa fugir as pessoas. Por isso é que fogem. Começou, eu já nem me lembro das coisas todas que o André... Para prisão aqui, preventiva. Para... 3 meses não, antes disso, acusou a Iniciativa Liberal de defender penas mais leves para não votaram contra crimes sexuais.
A competência e a confusão não chega. É tal que houve uma proposta do Chega no, para a revisão do Código Penal que estava de tal maneira mal feita que o impacto prático era este. Descriminalizava a violação de jovens entre os 14 e os 18 anos. Já foi explicado. Foi de tal maneira mal feita que nem foi admitida. Portanto, nem chegou. Se fosse um aluno ir a exame, nem sequer ia a exame. Mas porquê é que votaram contra as prendas de corrupção? Não é isso. Como é que um partido. Porquê é que votaram contra? Um partido que se pretende ter responsabilidades governativas. Não pegues em pé diverso. Mas há mais. Explica porquê que votaram contra. Cada vez que não em casa ninguém entende. Mas gostava que o João explicasse porquê é que votou contra isto. Ele está com a palavra João Coutinho de Figueiredo. Não consegue explicar. A verdade é. Só vou usar a palavra quando houver calma. Muito bem. Há calma na mesa, faça favor. Não ficou por aqui. A qualidade das propostas que o Chega apresenta, por exemplo, o Chega tem sempre a teoria de que apresentou muitas propostas de combate à corrupção. 150. Uma delas consistia na criação, isto foi no orçamento de 2020, consistia na criação de um grupo de trabalho futuro para fazer um estudo futuro para uma lei de enriquecimento ilícito futura. Fazer leis destas e propostas destas, a qualquer pessoa faz 30 ou 40. Assim, do que estamos agora, que é sem enriquecimento ilícito. Passado. Não é sem enriquecimento ilícito, como sabes. O André Ventura passa pouco tempo no Parlamento. Três meses de proposta de prisão preventiva. É isso que eu deixe só responder, que é para equilibrar o tempo e dar respostas. Não sei que o André Ventura passa pouco tempo no Parlamento. Deve-se lembrar. Eu fui candidato presidencial. Deixe-se ouvir, porque é para conseguirmos estabelecer alguma ordem. João, faça favor. Deve-se lembrar que o Parlamento acabou depois por adotar uma solução bastante engenhosa e válida e penso que eficaz para controlar o tema do financiamento ilícito. E, portanto, isso foi feito. Prisão preventiva, João, não fujas às questões. Não, estou a falar daquilo que me interessa. Prisão preventiva, pois, mas não queres muito falar. Bem, vamos avançar. Ó, João, ficou claro que não quer responder às coisas. Vamos avançar. Quer dizer, tem um segurança programa. Segurança social e pensões, que também interessa às pessoas. O Chega fala em aumentar as pensões e reduzir alguns subsídios. Fez as contas seguramente. Eu pergunto-lhe se aquilo que tenciona reduzir em subsídios que acha que não devem ser atribuídos chega para aumentar as pensões dos portugueses. Sim, deixa-me dizer o seguinte. Acho que ficou claro que o João Coutinho Figueiredo não sabe o que é que o seu programa propõe. O João perguntou-lhe três vezes sobre a prisão preventiva e o João não consegue responder. Também acho, João, muito baixo falar sobre isso, sabendo que eu fui candidato presidencial e por isso é que tive, porque no primeiro ano Bloco e PS tiveram muito mais faltas. Era o mesmo que eu dizer... A eleição presidencial mais longa da história. Era o mesmo que eu dizer que tu és contra salvar bancos, mas foste CEO de um banco e recebeu dinheiro do Estado. Por acaso, acho que fica muito mal esse argumento. Não. Era o mesmo que eu dizer que tu és contra salvar bancos, mas foste CEO numa altura em que o BPN recebeu, ou a holding que recebia, recebeu não sei quantos milhões do Estado. Segurança social e pensões. Acho que isso não é bonito e não te fica bem. Mas vamos à segurança social. Aumentar as pensões e reduzir subsídios. Para nós, subsídios para aumentar. Mas, João, não é o rendeiro. É que foste diretor de uma holding, numa altura em que receberam 450 milhões de Estado. Não me interessa. André Ventura, se não houvesse, foi o CEO, foi diretor, era de um banco, era de uma holding. Nós temos hoje um valor de RSI extraordinariamente elevado. Estamos a falar de mais de 300 milhões por ano. Só para as pessoas terem ideia, gastamos cerca de... É um terço. Ou um bocadinho, é mais do que um terço, que todos os salários da administração pública. E todo esse RSI é mal pago? Não, não todo. Aquele que interessa verdadeiramente é, e era isto que eu gostava de ver a Iniciativa Liberal. A Iniciativa Liberal diz, não, nós somos muito liberais, e por isso não nos interessa discutir estes temas, quem precisa de ajuda precisa, mas nós também dizemos que quem precisa de ajuda precisa. Agora, o que não podemos é continuar a ter o que temos, que é a bandalheira total dos apoios sociais. Ontem tivemos a notícia, eu até a publiquei, penso que ela foi pública, de que havia indivíduos a receber rendimentos sociais que andavam de Porsche. E, portanto, isto foi ontem publicado. O que é que a Iniciativa Liberal diz sobre isso? Se calhar quem andava com Porsche era o líder tão liberal. Vou ter que dar a palavra. Bom, já temos a primeira grande novidade no debate, é que os Mercedes passaram a Porsche. Não, era a notícia de ontem. A questão das pensões e a não, questão tenho isto dos para mostrar subsídios. Tenho isto para mostrar ao André Ventura, que acha que a TAP, o dinheiro que está aplicado à TAP está muito bem aplicado. Não tem a ver. Aqui é a TAP, é essa coisa grande. Esta coisa é o RSI todo e esta é o RSI. Penso e como que é que eu votei o orçamento suplementar? João, votei contra. Vai ter que se aproximar, é o RSI das pessoas da etnia cigana. E, portanto, mas não é só a etnia cigana. Deixe só ouvir o que é que o João Coutinho André Ventura também foi ao pato com isto. Precisávamos de pagar 220 anos de apoio às pessoas da etnia cigana para gastar o mesmo dinheiro que vamos gastar na TAP. E quanto a isto, qual é a proposta da Iniciativa Liberal em termos de pensões e também de apoios? Há só, neste programa que terão a oportunidade de estudar, uma nova lei de reforma da Segurança Social. Porque o que é que se passa na Segurança Social em Portugal? Contrariamente ao que diz o Governo e o Primeiro-Ministro António Costa,
as pensões através do Fundo de Estabilização Financeira da Segurança Social não estão garantidas até 2050. Isso é verdade. Com a atual progressão da demografia, se nada for feito, as pensões que vão estar a pagamento já daqui por 20, 25 anos estarão em risco. E a solução? E neste momento temos um problema de uma enorme injustiça, que é temos um conjunto grande de pensões superiores ao salário médio a serem pagas por descontos de pessoas que estão a oferir é abaixo do salário médio. Portanto, este sistema não é sustentável. E a solução é adotar, de uma forma gradual, porque a transição é, obviamente, terá que ser gradual, adotar um pilar de capitalização, mas com esta nuance que é absolutamente fundamental. O que vai financiar este pilar de capitalização é a atribuição daquela taxa social única, da parte de contribuição para a segurança social, que hoje vem das empresas para esse fundo, é atribuí-la diretamente aos salários. Logo, um aumento direto de salários das pessoas. E uma parte desses salários... Desse aumento de salário pode ser consignado, em termos de capitalização, à Segurança Social, fazendo dois efeitos, contribuindo para a sustentabilidade da Segurança Social e contribuindo para haver um bolo de financiamento possível para a economia, que noutros países funciona com enorme importância e que Portugal nunca pôde recorrer. André Ventura, é sobre a questão das pensões. Aqui é que está o fundamento da questão. A Iniciativa Liberal não quer aumentar pensões nenhumas. A Iniciativa Liberal quer fazer o mesmo que fez, que foi cortar apoios a toda a gente. Não quer apoios para os hospitais, não quer apoios para a administração pública, para os professores, para os médicos, não quer nada. O Chega propõe uma pensão mínima garantida. Com números. Então, só para que o João saiba, nós gastamos 300 milhões por ano em institutos, fundações e observatórios. Podemos bem, com este valor e com os cortes que temos que fazer no combate à fraude, a corrupção custa-nos 18 mil milhões por ano, é isto que a Iniciativa Liberal não quer falar, podíamos bem aproximar a pensão. Pensões miseráveis de pessoas que ganham 290 euros e que trabalharam uma vida toda, aproximá-las ou do IAS, do Índice de Apoios Sociais, ou da reforma mínima. Eu volto a dizer, gastamos 300 milhões em fundações, institutos e observatórios. E o que eu queria ver... Não, isso é o que nós queremos criar. O que nós queremos criar é uma reforma mínima. Não, queremos equiparar a reforma ao salário mínimo. Porque o que temos hoje, João, o que temos hoje, João... O que o André Ventura está a dizer João, é o IAS, que são o que temos hoje agora um cada vez, um de cada vez. O que temos hoje, é só para explicar às pessoas, a loucura que o André Ventura está a dizer. O que temos hoje é... André Ventura tem 10,23, conclua que é para passar a... O que temos hoje é pensionistas a ganhar miseravelmente, bombeiros, polícias, professores, médicos, alguns deles tiveram azares na vida, hoje recebem 293 euros de pensão. Nós queremos chegar isso ao salário mínimo. O que é que a Iniciativa Liberal tem a dizer sobre isso? Nada, porque é o partido privilegiado. Tem que ouvir. Este é que é o problema. João, acabou de propor é uma coisa que é difícil de entender se pensar nisso, que é vamos impor uma pensão mínima, algo que é particularmente importante estudar, de facto, que é ou de um IAS, para as pessoas saberem, só 443 euros, hoje, em 2022, ou um salário mínimo, são 705. Exatamente. Ou fazemos 400 ou fazemos 700, depois logo se vê. Não é gradual. Eu ouvi uma entrevista da André Ventura, uma rádio, em que dizia, bem, eu não sei exatamente se você é 400 ou 700, ou custa 1.300 milhões, ou custa 600 milhões. Enganado. Estamos a chegar ao fim e eu preciso André Ventura fez-me lembrar a Catarina Martins diz, custa o custar, não faz mal. Ou são 6 mil milhões ou 1.300 milhões, é o que for. Bom, estamos a chegar ao fim, eu preciso de terminar com uma pergunta para cada um, uma vez que comecei consigo, vai terminar o João. A pergunta que lhe faço é, depois do que tem dito sobre Rui Rio, passo a citar, servente, submisso, traidor, pergunto, acha que pode ser um bom Primeiro-Ministro de Portugal? Falta aí ainda mordomo do António Costa. Pronto, que eu não tinha falado sobre isso. Acho que, honestamente, e eu acho que se o João Coutinho for intelectualmente honesto, pensará o mesmo que eu, Rui Rio deu provas no Parlamento, e eu e o João estivemos lá, de que esteve mais vezes ao lado do PS do que ao lado de quem interessava. Aprovou alterações ao regulamento para acabar com os debates com o Primeiro-Ministro e, já que o João falou na TAP, e nós votámos contra, e aí honra seja feita à Iniciativa Liberal, que também votou contra, João, para lembrar isto. Rui Rio, só para dizer isto, Rui Rio viabilizou um orçamento suplementar que deu à TAP 900 milhões e ao Serviço de Saúde 500. Portanto, para mim, Rui Rio nunca seria o Primeiro-Ministro que Portugal precisa. E acho que isso é como a Iniciativa Liberal. João, queria ter a mesma pergunta, ou seja, com as críticas que tem feito também à forma como faz a oposição. Fazendo jus a um mantra da Iniciativa Liberal, que é as ideias são mais importantes que as pessoas, digo o seguinte: se Rui Rio tiver ao serviço de um bom programa e tiver parceiros com determinação que não deixem deixar de cumprir esse programa, pode ser um bom Primeiro-Ministro. Já se venderam. Agora precisa da Iniciativa Liberal como força de energia, de criatividade, de determinação e coragem. Uma coisa as pessoas têm que saber sobre a Iniciativa Liberal e têm que reconhecer. Nunca fomos atrás das medidas populares, propusemos sempre e votámos sempre de acordo com aquilo que achamos que funciona.